måste säga. Kolla. Säg att vi älskar alla. Säg att vi sitter ute i skogen och det går ju faktiskt att leva och bo här också. Vet du, om man gillar naturen. Va? Agora sim tá quentinho. Nós acendemos uma fogueira. Estamos aqui sentados na escuridão, não dá pra ver nada. Não sei nem como. Ainda bem que tem antena. Ney, tem lanterna no telefone pra achar de volta lá pra onde o carro tá, né? Porque tá uma escuridão, não vejo nada na minha frente, olha. Säg att om elden Tem nem ali, ó. Om elden Não dá nem slocknar, pra ver, tem um ali om falando. elden slocknar då kommer vargarna. Se o fogo apagar, ele tá dizendo que vem lobo. Porque aqui tem lobo, mas não creio que tem aqui muito pertinho, né? Mas de qualquer forma, é melhor prevenir. Vi har hört vargarna hur de ylar Agora i eu vou- skogen. Isso é ele, com palhaçada, né? Dá pra me ver? Olha, gente, tá uma escuridão. Não dá pra ver nada. Tá demais. Mas Titta här. o importante é que É tá vit varg. quentinho aqui na fogueira. En vit varg. Custamos a acender, né? Mas no final das contas, ela pegou. Wolfen. Vamos ficar mais aqui. Já tomei uma cachaçinha, ele tomou uma cerveja. E vamos esperar um pouquinho, depois vamos dormir. Que amanhã é dia de voltar para casa, né? Que segunda-feira é dia de trabalhador, é dia de ir pro tronco, né? Boa noite para todos vocês. Um beijinho no coração.